Bom, fala aí galerinha do PerfectZile, mais um videozinho aí trazendo para vocês. Dessa vez Próximo, aí, né, a irmão. gente tá Pet indo para as Sniper. partes finais, né? Então agora a gente já tá indo pro equipamento bis, né? A gente tá indo pro Best in Slot, a gente já tá melhorando o equipamento. É claro que dá para fazer upgrades ainda, mas os upgrades agora estão extremamente caros. 20 Exalted, 30 Exalted. Mas, cara, a maior parte do conteúdo, meu objetivo que eu tinha que fazer com essa build já tá quase que completo, tá? Hoje eu consegui fazer o Fury, eu vou mostrar o vídeo aqui para vocês do Fury branco. Tá? Porque Fury, né? Bom, vai lá, cara. Vocês que se viram com Fury, eu vou mostrar a batalha, vocês vão ver que é uma loucura. Tá? Mas tá um DPS bem bom, tá? Hoje eu consegui dropar o Bottle of Faith no Cortex, tá muito bom, tá? É 8 Exalted, tá? O Bottle of Faith não é assim essencial na build, mas ele dá um DPS muito maroto, ele aumenta nosso crítico, ele faz o bicho tomar mais crítico, ele é muito bom, tá? E é bem legal nessas coisas. Eu mudei a minha árvore, então eu vou deixar o POB novo para vocês, caso vocês queiram, e eu fui para uma versão mais de DPS, tá? Então assim, eu tirei alguns pontos de vida que eu tinha aqui embaixo, tá? Eu comprei uma cluster nova de 8 agora, então eu ganhei um ponto. Lembra que eu falei que eu tava perdendo um ponto aqui? Eu ganhei aquele ponto de volta agora, tá? Então tinha aí mais uns 3 pontinhos. Eu tirei uma jewel aqui embaixo, então eu perdi multiplicador de crítico, que tava uma joia de multiplicador de crítico aqui. Eu não vou bater level 97, tô level 95, tá? Minha 6 Mictrap agora tá com 147 de AVG, minha Ex Sanguine tá com 30k de AVG. Tá? E eu abri, né, joguei aquela minha outra cluster aqui em cima, tá? Aqui provavelmente gostaria de trazer uma Watcher's Eye com double chance de crítico na Pride, tá? Mas assim, não sei, tá? Eu vou ver ainda aí como é que eu vou fazer essa parte aqui. Eu não vou pegar esses levels aqui, então já era, tá? A build fecha em level, eu acredito que ela feche por aqui. Eu ganhei um pouco de XP, mas acho que vai ser muito difícil de levelar desse jeito. Então assim, essa daqui vai ser basicamente a parte final da árvore, né? Eu tirei a Mastery daqui também, ó, com Trap Recovery, tá? Então assim, tem algumas modificações que eu fiz aí na árvore, tá? Pra vocês poderem dar uma olhada. Então, se vocês pararem aqui para ver, né, eu tô com Life Recovery, aqui embaixo eu tô com Eficiência, aqui eu tô com a Evasão da Body Armor, aqui eu tô para recuperar Flask de Utilidade, aqui eu tô com Overwhelm para tirar defesa, aqui eu tô com Maximum Life, aqui eu não peguei nada, aqui eu tô com Summon Skitter Bot Eficiência, aqui eu tô com Crítica Multiplicador contra Inimigo Único, tá? Aqui eu tirei, tá? Aqui embaixo aqui eu tô com Suppress Damage, aqui eu tô com Grace Redução, aqui eu tô com menos crítico, né? Tomar menos crítico, Critical Damage, aqui eu tô com 50 mais de vida, tá? Porque parece que no meu POB não tá aparecendo as Masteries, tá? Então beleza, tá, gente? Então assim, a build vai ficar por aí mesmo, tá? Se vocês quiserem ver os links das minhas gemas, tá? Dá uma olhada no meu vídeo de Cirrus, mais explicação, mas para esse cheque que as coisas não mudaram, tá? Então assim, agora eu tô com Bottle of Faith e agora eu comprei a minha outra adaga. Lembrando que aquele Reduced Chaos Damage não faz nada, aquele Cold não faz nada porque eu uso Brutality. Então eu não posso dar nem Chaos Damage, nem Cold Damage, mas ela tem a corrupção de Spell Damage, que era o que eu estava precisando. Então agora eu tenho duas adagas, né? As adagas finais aqui da build, tá? E eu acho que tá legal. O que que eu posso trocar aqui ainda, tá? Eu gostaria de trocar essa armadura por uma armadura mais 4, mas vamos ver, tá? E gostaria de pegar um elmo com encantamento, tá? Ou alguma coisa melhor. Mas seria só polir mesmo a build. Esses dois itens aqui, um custaria 20 exalted, de outro com encantamento custaria mais de 10. Eu não sei se vale a pena ir a tudo isso daqui nessa build, porque ela já está muito boa do jeito que ela se encontra nesse momento aqui. Então, beleza? Então eu vou deixar esse POB atualizado para vocês e vou mostrar a batalha do Fury. Só quero falar um negócio, gente. O Fury, tá? Antes de eu mostrar a batalha aqui para vocês, tá? Ele faz parte dos contratos únicos aqui da Maven, tá? Para você fazer esse contrato, você precisa fazer. Para você abrir essa árvore que chama Uncharted Realms, tá? Você precisa fazer esses contratos aqui, ó. Então são os quatro guardiões do Shaper, ou os quatro guardiões do Elder, ou os quatro guardiões da Síntese, ou os quatro Breach Lord, ou cinco Uber Bosses, tá? Que é o Cortex, a Shayula, a Lurin, Shaper e Absence, tá? Conforme você faz esse conteúdo, gente, ele dropa os convites, as invitations. Se você não dropou, você vai lá no trade e compra um, tá? E aí ele vai dropar todos esses convites. Aí você tem que matar esses quatro bosses,
tá? Com a Maven assistindo, que é super chato, e aí você vai poder, né, abrir isso daqui. Cada ponto, cada um desse daqui dá 2 pontos na árvore, mais a Maven 2 pontos, tá? Então o único contrato que falta para mim é o da síntese, porque os mapas estão muito caros e eu não queria comprar eles agora. Talvez amanhã eu faça eles, dependendo do que é o dropar, tá? Eu tô full falido agora, tá, para começar, mas eu acho que eu já posso começar a farmar para minha próxima build, que eu não sei o que vai ser. Beleza? Então batalha aqui do Fjord para vocês, acho que eu vou morrer uma ou duas vezes, mas Fjord, gente, é uma zoeira, tá? Não tem como explicar a batalha. Vocês assistem aí, vocês dão risada e boa. Vamos ver quem sai e aonde sai e o porquê sai. O Shaper tá aqui, o Elder, a Shayula tá aqui, ó. E a Tziri tá aqui na esquerda, tá? Vai. Consegui pegar o Welder. Tá, peguei a Tziri. A Shayula, véi. A Shayula saiu por último, véi. Aí não, véi. Ah, Shayula, véi, a hora que a Shayula saiu, véi, tá ligado? Eu já tava, tipo, full estragado, mano. Pisa na trap, Shayula. Morreu a Shayula? Morreu. GG. Acabou. Acabou. Easy. Opa, desculpa. Não, vocês puderam ver, essa daí foi a batalha do Furret. E na minha opinião é uma dos conteúdos mais difíceis que tem no Perfect Design. Mas é assim, gente. Não é obrigado a fazer Fjord, tá? Você pode pagar pra alguém fazer Fjord pra você. E é uma batalha assim, cara. Depende quem sai, tá? Se sai a Shayula primeiro, aí você já dá um burn, aí fica mais fácil. Se sai. Essa minha que eu peguei aqui foi uma das piores, tá? Porque saiu o Avaris e saiu o Elder, tá? Então, assim, deu pra matar o Elder, pra matar o Avaris, mas assim. O melhor é que saia ou a Tziri primeiro ou a Shayula, porque você já dá um burn, você solta todas as suas poções e explode esses dois, tá ligado? Aí a batalha fica um pouco mais simples. Mas é claro que cada um tem a sua tática, cada um tem o seu negócio. Então, assim, como vocês puderam ver, o DPS tá bem aceitável, né? Então você não tem muita sobrevivência, eu tive que andar, desviar, potar, pular, dar cambalhota, e não é uma coisa muito fácil, tá? Mas então eu vou deixar esse POB pra vocês atualizado, tá? Sexta-feira e sábado provavelmente eu passe farmando e pensando nas novas piras, tá, gente? Por enquanto, a única coisa que eu tenho como meta é fechar as classes, menos a Sion. Talvez as Sions apareça alguma coisa interessante, tá? Mas eu vou pensar. Então, assim, eu não quero tentar ainda coisas novas, gente. Eu quero levelar o personagem, né? Então, eu levelaria o personagem com equipamento já pré-comprado. E lá na frente eu regreto para testar skills novas e vejo se ela poderia ser um leveling, etc. Coisas assim. Então, eu tô pensando ainda, mas eu acho que já em breve, talvez. Segunda, talvez eu já esteja com uma outra build já começando. Não vou desmontar essa build vai ser minha build de segurança, caso a coisa dê errado, eu preciso voltar a farmar com essa daqui, tá? Não vou desmontar ela, ela vai ficar parada aqui por enquanto. Todos os itens vão desvalorizar, não tem problema, mas ela é uma build que se eu queimar, eu volto e jogo com ela e é bem tranquilo. Beleza? Então, galerinha, vou deixar o POB atualizado para vocês aí, caso vocês queiram tá aí. E aí, se vocês quiserem ver a progressão dela, assistam o vídeo do 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, tá? Só para me mostrar um negócio aqui para vocês, como eu disse, essa build morre bastante, barra played, eu tô aí com quase, sei lá, 90 horas de jogo, e barra deaths, eu já estou com 110 mortes, tá? Morre bastante, como eu disse para vocês. Beleza, gente? Muito obrigado aí, e até uma próxima, gente. Falou!